Sejam bem-vindos, senhoras e senhores, a uma questão da minha vida. What the fuck am I doing in my life? Sejam bem-vindos a, finalmente, The Tempest Memes. Não vou jogar Tempest Trials com essa equipe, mas sim com essa equipe e essa equipe. Yeah. Essas equipes foram equipes mêmicas, escolhidas pelo próprio pessoal que assiste meu conteúdo e tudo que eu pedi pra vocês comentarem, tanto nos comentários, quanto também no grupo e no Discord. E Jagen ganhou com 3 pontos, Ryver também com 3 pontos e Arthur com 2 pontos. E o resto foi um empate entre Jacob e outras unidades. E eu mandei minha bot apenas responder, um número de 1 a 5. E caiu no 5, que seria o número representado da Tiki, que eu acho que é quem vai salvar isso. Mas enfim, nessa Tempest Trials será duas equipes, apenas duas equipes. Se essas duas equipes falharem, acabou. Meu objetivo nem é derrotar a Verônica nessa altura do campeonato. É simplesmente conseguir chegar até ela. E como vocês podem ver, foi eternidade, mas eu consegui o Quick Needed Pulse. E eu, na verdade, antes de iniciar isso, eu irei equipar os Pulses. Eu irei equipar o Seals, então aguarde só um instante que vocês verão que Seals eu botarei em quem. It's a surprise. Ok. Gente, agora vamos a uma pequena análise em todas as minhas unidades. Vamos começar com os memes Team 2.0. Pra começar, Jagen. He has absolutely nothing. Ele literalmente só com o set padrão dele, tudo equipado, com exceção do negócio de Cavalry, porque isso não é um Horse Emblem Team. Foi um absurdo grindar esse idiota, porque ele tem uma resistência alta, mas a defesa dele é patética. Enfim, eu não botei nenhuma skill nesses aqui, a não ser Sacred Seals. Nossa, minha língua tá meio confusa hoje, desculpa. Enfim, Arthur, eu perguntei pro pessoal se deixava ele 4 estrelas, ninguém me respondeu, nobody gives a fuck, so yeah. Nosso deus Wyvers. Ele, literalmente, vai ser a maior ajuda dessa equipe. E acho que é possível salvadora Tiki, da equipe do 2.0. E pra quem não se lembra, as pérolas que eu gastei em Nerd. Oh my god! Look at her! Raul Raven, Reciprocal Aid, Moonbow, Warding Blow 1. Eu deveria trocar, mas não tem SP, então fuck it. Desperation, motherfucker! Fortify Res e Breath of Life. Porque, literalmente, foi o único selo que sobrou. Nosso deus Gunter, com Night Sky, magnífico. Reposition, que é a melhor skill de suporte de assistência, sim. E eu sou idiota de ter botado nele. Oboro, com Quick Ned Pulse. Yes, eu botei nela. I have no regrets whatsoever. E nosso Odin, força potente de 32 de ataque com Blar Blade. E Barblade oferece 9, ou seja, pensa no ataque baixo da criança. Enfim, essa primeira equipe vai, e depois disso essa equipe vem pra apoiar. Quando as duas acabarem, eu não vou continuar nem nada, então é. E eu gostaria de antes de começar a me desculpar por ter ficado 2 dias sem upar nada. Teve a questão de aquele delay e tudo, eu vou tentar trazer as coisas de volta e tudo, por aí vai. Só tem sido bem difícil, porque o notebook tem travado bastante. Mas vendo o quanto as pessoas gostam do meu conteúdo, o quanto o pessoal se importa, assim, é realmente uma coisa que eu gosto bastante. E ver vocês, assim, falando comigo e tudo, eu realmente adoro. Um agradecimento a todos vocês também. E o fato de ter tido mais de 150 pessoas vendo eu gemer na invocação da Catarina também foi impressionante. Enfim, sem mais delongas, vamos à batalha. E vai ser Lunatic, 5 batalhas, 4 equipes, então é. Eu não boto 7 batalhas porque there's really no point. Let's begin. Ok. Esse mapa é razoavelmente o mais fácil que tem. Porque é só contra 3 unidades. Tem uma Claire ali, o Arthur consegue literalmente parar ela. O maior problema aqui, pra mim, talvez seja o Virion e o Leon Kill mesmo. But let's try to do something. Pra ser bem honesto, acho que não precisava fazer isso, mas fuck it.
Let's do this. Well, well. Ai, meu Deus. Ai, why am I doing this again? Ah, ok, pra ser justo, viria um tema de defesa alta. Vou precisar da Tick pra acabar com ele. Na verdade, isso é o bom da Tick. Ok, manter o Ives afastado. Shit. He will still be alive. Ai, eu tô vendo como a situação nisso vai acabar. Pelo menos a Tick vai conseguir derrotar ele, eu tenho o Ives pra curar ela, então... It's fine, se a Claire vier ali, o... Ok, eu não tenho como alcançar. Shit. Ah, meu Deus, eu não quero já perder alguém, mas é impossível trabalhar nisso. Ok, posso fazer assim, porque aí... Still... Ok, actually this will be fine. Pior dos casos, o Jagen vai morrer, but... I really don't play this to win right now. Jesus Christ! Well... Por isso que eu falei do problema do Jagen. He can't do shit. He just can't do shit. Fuck. E se eu não deixar aqui... A Claire provavelmente vai bater na... Vai causar 20 de dano, vai dar double, é... I prefer to lose Jagen, fuck it. Ah, considero a Tick bem mais útil, então... Bug that shit. Oh, that's a problem? Jagen will go down. No, Jagen, no! This is just the first battle. I already lost Jagen. Fucking... Ok, pelo menos Bonfire vai procar, please. Oh shit, se ela não matar ele... Yeah, she's not going to kill. Fuck. You're no challenge. Oh meu Deus do céu. I can't fucking kill. Yes. O problema é que aí não dá pra fazer muita coisa. O Arthur eu tenho certeza que ele não vai. Claire fica ali e ela não dá alcance. God fucking damn it. Ah, we'll just have to take those. Actually, I do have idea. Trocar vantage por aqui, né? Let's do this. There we go. Ainda bem que o Arthur tem swap. Ah, there you go! Perfecto! Just this! Has prevailed! And we just lost Jagen. But we do complete one map! That's actually pretty good! Ai, ai. Oh no. Pelo menos um lado bom. De eu ter o Arthur nesse mapa é por causa do Lancebreaker e também Emerald Axe, sei lá, foda-se, chama como quiser. O único problema talvez seja a pala, mas é impossível ela conseguir derrotar o Arthur junto, então, yeah. Porque esse mapa sempre tem Lancers, impossível, tem pelo menos dois Lancers pra cima nesse mapa. E é aqui que o Arthur mais consegue se destacar, então. Guide me. Well, well. See? Perfecto! Arthur being useful as fuck! Justice has prevailed once again! What the fuck am I doing in my life? Of course. Yes. Ok, vamos botar ela pra lutar aqui. Eu adoraria deixar o Arthur em algum ponto que ele possa depois atacar a Este, mas eu acho que a inteligência artificial vai ser bem bosta das máquinas pra decidir os alvos, então. We just have to keep.
Ainda bem que pelo menos ambas a Chiki e o Arthur têm defesas altas. Isso ajuda bastante. Ok, so she will be there. Fucker duck. Of course. Agora eu tenho que me decidir. Ela tá num alcance que o Arthur não consegue atacar. That's a problem. Guide me. Eu não posso deixar o Ivor ser atacado. Ele é o meu Deus. Deixa eu ver. Ele vai tomar double independente do que seja, não é? Kinda. Yes, he will. Não, na verdade, se eu atacar a S, ele não vai tomar um double dela. Por causa de slow. Ou seja, slow save me. Oh shit, she also has. I forget. Well. We lost our god! No! God, no! Eu não pude nem ver a animação dele morrendo. No! I fucked it up! I fucked this thing up! Shall we? Oh no! Oh no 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 no! I fucked it up so hard! Vai, Arthur! Justice nela! Vingue o velhote! Destrua a pala, Tiki. Ok, pelo menos a gente já vai chegar em 50% da minha meta. Que é pelo menos chegar até o andar da Verônica. E nós só perdemos um personagem por andar. O que, considerando a situação, é bom. Tecnicamente é bom, mas... Enfim, agora vem a pior parte. Porque agora começa a entrar os... Oxi. Agora começa a entrar os problemas. Tipo, muitos problemas mesmo. Meu maior problema vai ser essa Chiki. É só isso que eu tenho a dizer, vai ser essa Chiki. Of course. Não, pera. Porque contra a Gwendolyn o Arthur consegue fazer bem, mas o problema inteiro fica por conta da Tiki e da Clarine. She will fuck my game so hard. Guide me. Titania não vai conseguir machucar a Tiki, which is good. Yes, I guess this is my own choice. O Arthur não vai morrer pra Clarine, vai? É impossível. A não ser que ela, sei lá, metralhe ele. Ok, kinda. Por sorte, só assalte, não tem nenhum efeito extra. Well, Arthur also doesn't going to give shit. Eu acredito que aqui que a gente perde, né? Oh, ela tem Fury. That's actually interesting. Como eu disse, Titânio não vai fazer nada contra a Chiki. Thank goodness that high defense. Infelizmente, o guarda não vai me permitir pegar nenhuma carga. Então, é. Mas agora vamos pegar pelo menos uma carga do special. Meu emulador tá até funcionando um pouco melhor hoje. Incredible. Eu acho que depois dessa rodada eu vou ter que recuar um pouco com o Arthur, porque a outra Chiki provavelmente vai conseguir ter alcance na próxima rodada, dependendo da situação. Ok, agora ela tá me causando zero de dano. Mas eu também vou causar meio que zero de dano nela. Isso também não é muita coisa. Ainda bem que ela tem Fury, at least. Let's do this. Oh, Marty is just retarded. No. Mm-hmm.
Now she's going to proc imbue. No, I'm not going to do anything. Oh. I didn't... Well. That went bad. That went terrible, terrible bad. Well, shit. Perdemos isso, tá, gente? The memes has failed, but justice will shall always prevail. Obrigado por ter dragged back, Gwendolyn. You really are a piece of crap. Oh, shit. And this is the end of the justice. We do pretty great. I'm not going to lie. No. I misplayed so bad. Oh yeah, essa aqui era a minha equipe do... de quando fazia as runs originais. Too bad, this is not the team that we're going to be using. Where are the memes? Where are those motherfucking memes? You, where are the other meme? You, and where the fuck is the last meme? I found you. Well, it is time for the meme squad. Os memes originais vão atacar agora, boys! So now we actually have problems. But fine, I guess. Que agora não tem ninguém pra parar a Titânia. Actually, no, I don't know. Shit. Now I have to think about it. Alright. Eu poderia, na verdade, ter feito uma coisa mais inteligente, ter apressado, mas dane-se. Na verdade, vamos manter assim. I'll try. Do my best. Let's go. Gunther, stay quiet there. I need to think about it. Ok, ela tem 35 de speed e o Odin tem... Fuck. Seriously, o Odin has to fuck. Go, Odin! Attack! To the power beyond! Eu preciso pelo menos passar dessa daqui. I'm not even lying. My situation is not looking good anyway whatsoever. Eu também tenho que tomar cuidado tudo com a Titânia. Ela provavelmente vai se mexer agora. There we go. Of course. Oh no. Okay. Strength and resistance actually work good. So excited! Go, Odin. Deal more damage. More the better. Okay. Ela provavelmente vai atacar o Gunther. Eu não acredito que vai matar o Gunther, então. Fine, I guess. Nossa. Ah, ok. Sofia, na verdade, consegue levar um hit da Titânia. It's actually good. Titânia, se não for um Hot Assembly, ela não consegue fazer muita coisa. O que me deixa esperançoso. Eu vou precisar... Caraca, eu vou precisar de 3 golpes do Odin pra sequer poder machucar... Pra poder matar a Tiki com a Oboro. Jesus! Pelo menos pra um lado bom. O Odin tem o seu special carregado. Maravilha. Go, Oboro. Go for it. Falando em special. Sofia. Mate-la. Mate-la. Horseman Julia. Mano, isso eu tô com mó medo se vir aparecer a Julia no andar da Verônica. O que é provável que possa acontecer? Ok, so now here's a problem.
Aquela Clarine, obviamente, vai causar um dano idiota no Gunther. Não tem como curar. Mas tem como eu tentar atrair essa coisa pra ser morta, então. Let's just let that way, I guess. Nossa, meu emulador morre muito. Esse é outro problema do porquê que eu não tenho conseguido postar vídeos. Actually gonna do lots and lots of damage. Aguenta firme, Gunther! Aguenta firme! Ok, então tem uma gama legal de dano aqui. How much damage do you do? Eu vou tentar curar o Gunther também nessa brincadeira. Deixa eu ver, quem ela causa menos... Ok, ela causa menos dano assim. Como a Sophia e o Odin têm Breath of Life, eu vou conseguir recuperar um pouco de vida do Gunther. E vai ser essencial. Bom que eu tô pegando uns Special Charges também. Ó, mais 5 de vida curado. E agora acho que vai curar uns 3 também. Actually, everyone can, Odin. You literally weak. Causou 8 de dano no Moonbowl. Ah, there you go. Viu? Gunther está curado. Em um Rally Defense. E agora Gwendolyn deve causar 0 estrago nele. Exatamente. E é como ela vai puxar ele. Dá um pouco de espaço para meus personagens conseguirem curar ele também. Let's see. 0 de dano. 0 de dano, ok. Eu só quero a cura no Gunther, então. Yeah. Nove de dano, ok. Ela tem Fury, pelo menos, então... É como Gunther vai ser curado de tempo em tempo. It's completely fine. Olha a cura no Gunther. Olha como vai os healers passivos. Magníficos. E ela está quase morta. E olha os healers passivos como vão. Gunther já está quase vida cheia, meu Deus! Na verdade foi uma ideia bem idiota a princípio, mas funciona surpreendentemente bem. Oh no, Gunther is very, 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 very puto. Gunther win. Gunther absolutely win. The absolute old madman. Agora quarto round. E oh no, uma Cecília. Although I do have a Sophia. Eu queria fazer a Sophia uma Triangle Adept, mas não tem nenhum Triangle Adept à disposição livre. Eu tô tendo a minha Cordelia de 5 estrelas e. É legal de vez em quando, né? Ok. So what's the plan here? Ah, fuck it. Let's do our best. Of course. Qualquer coisa eu também posso pegar o HP inteiro de alguém. Deu certo. Eu ia comentando misplays, viu? Okay. Eu esqueci de né? Ele ativar esse negócio quando quando. Ok, vamos ver quanto de dano. Oh. That's not good in many levels. Can I at least do it? Of course. No. I can do though. Do my best. Deixa eu ver, quem eu posso pegar o HP? Estou pensando seriamente em pegar o HP da Oboro, que é a única que vai conseguir ter um alcance pra chegar aqui. Nesse braço. Yes. Deixa eu ver, você vai causar 10.
Só que aí a Olivia vai atacar junto. Preciso de HP máximo. Pronto. E agora? Tem uma Owen aqui. Eu não tinha visto essa Owen. Até ela se mover. Oh, tem uma Owen ali. Fuck. Ok, 30 de ataque contra a distância 123. Ela vai dar double por causa de Dire Thunder e também. Okay. Eu acho que o Odin consegue sobreviver. Se ele sobreviver, ele vai recompensar a Tijinola como um bold de volta, mas ele não vai causar dano. Whatever. He will survive. Causa pelo menos 10 de dano, por favor! É, 5 é metade. Tamo chegando lá, meu caro. Tamo chegando lá. Oh, não. Well, Sophia is dead. Minha desculpa sobre isso é pôneis malditos. Let's go. Que isso? What the fuck should I do? Ready. Odin não consegue nem tocar nisso. So então, é. Quero destruir isso não. Por que eu ainda estou impressionado? Oh, I forgot she has a skill. That's a big problem. That's another big problem. I have no damage. Eu acho que é aqui que se encerra a nossa run, senhoras e senhores. Não havia esperança desde o começo. Isso confirmou minha teoria. Also, what the fuck? Por que um Seal Defense? There's literally just... Ah. Fuck. Okay. Okay. Vai acontecer muita bosta aqui, só tem isso de ver. Oh no! Oh no, oh no, oh no, no, oh no, no, oh no. You scum! Yes, I am, oh no. Oh no. O Boro nem sequer chegou a atacar. Well. That happened? Memes! No, 120 pontos, dane-se. Performance com os memes. 40 no base score e 3 vezes por conta de 3 de 5 mapas completos. Speed? Foda-se. Survival? Foda-se. Bônus ally? Eu nem peguei, nem tinha como. Não realmente importa, mas... Fica aí já pra eu ver... Se eu consigo uma pontuação maior na próxima Tempest Trials que vai ter num futuro distante. Well, senhoras e senhores, essa foi a minha Tempest Trial. Eu fui bem? Obviamente não. Eu fiz muitas misplays, perdi todo mundo que eu podia perder e yeah. Os memes foram bons, mas não, o Sophie se foca em mente. Infelizmente, eu não consegui ganhar com os memes. De nenhuma forma. Bug. Well, espero que vocês tenham ficado felizes com isso. Finalmente eu fiz a meme run do Tempest Trials. E fim do mês eu vou utilizar a equipe de memes. Talvez eu bote algumas skills neles. Porém é impossível deixar algumas unidades como o Arthur boas. Então, é. Agora só se importa em quem mover os seals. Porque... É... Então é isso, gente. Até o próximo vídeo. Amanhã talvez eu traga uma review ou alguma coisa. Vou ver o que consigo trazer. É difícil trazer qualquer coisa com o meu notebook. E até o próximo episódio.
E a semana vai ter outra Summon Session, então. Quem sabe eu vou ter outra sessão de gemidos, ou sei lá. Whatever. Until next time. Bye bye.